Eu quero abrir um negócio, quero ter uma coisa só minha, quero fugir do patrão. Tem uma dica super especial para você assistir a partir de agora. Olha só. Quantas pessoas não sonham se tornar celebridade? Desde muito cedo, pais incentivam seus filhos a ingressar na carreira artística. E existem lugares específicos para iniciar todo esse processo. Hoje vamos conhecer um deles. Bom, eu estou aqui com a Rose, do Estrela Foto Estúdio, que é um estúdio especializado em fazer books para crianças e adolescentes. Rose, explica pra gente o que é um book. Um book fotográfico é uma composição de fotos, né, com poses diferenciadas e produções. É assim, é uma composição maravilhosa com variedade de poses. Vocês fazem mais book de menino ou menina? Nós fazemos mais de meninas. As meninas, elas são mais vaidosas. Quem mais aparece aqui com o seu filhinho, com a sua filhinha? É a mamãe, é o papai? Muitas vezes é a mamãe que vem, que traz o seu filho. Mas qual é a intenção dessa mamãe? A intenção dela é realizar um sonho. É uma lembrança que fica, que as fotos são lindas, bem produzidas. Eu acho que vale a pena. Rose, há quanto tempo surgiu o Estrela Foto Estúdio? Há 9 anos que nós estamos no mercado. E quantas lojas já tem hoje? Atualmente nós temos 13 lojas. 13? E qual dessas 13 filiais trabalha mais? A loja aqui do centro. A procura é muito grande. Rose, queria que você me explicasse agora onde é que acontece tudo. Bom, primeiro nossos clientes vão para maquiagem, aí depois a gente vem para cabine infantil, tudo de acordo com a faixa etária das crianças, cada acessório maravilhoso, olha só. Gente, rapaz, é um parque de diversões? Agora é minha vez. Isso aqui é sensacional, hein? Não sei como é que funciona, mas vamos ver como é que faz. Vamos escolher o fundo aqui. Aqui? Quem sabe? Dá uma olhadinha aqui. O que o pessoal lá da rua vai dizer, hein? Gente, é incrível. Só aqui no Estrela Foto Estúdio, cerca de 3 mil books são feitos todo mês. É muita gente querendo ficar famosa. Depois que o cliente faz as fotos com o filho ou com a filhinha, como é que é esse processo depois disso? Bom, depois o cliente volta no prazo de uma semana e através deste contato ele faz a seleção das fotos que ele mais gostou e aí assim que ele desejar, nós podemos ampliá-las. Olha isso! E você tem uma dica para dar para as pessoas que estão começando, que querem entrar nesse mercado? Primeiro, ele tem que se identificar com este segmento, que é um ramo que exige muito conhecimento técnico. Você precisa conhecer a parte técnica da fotografia para que você trabalhe com qualidade, para que você possa competir com o mercado, porque a concorrência é muito forte. Bom, hoje a gente viu como funciona um estúdio fotográfico e quanta gente desde pequenininha sonha com a fama. Espero que você tenha gostado. Semana que vem tem mais. Até a próxima. Ai, que lindo! Que beleza, parabéns. Você viu? E olha só, tem um presente lá que o Rubens e a Rose lá do Estrela Foto Estúdio já deram pra gente. Pra você que tem o bilhete dessa semana, Rio de Prêmio, você que lá quiser ir lá e fazer um book do seu pimpolho ou pimpolha, você vai ganhar 10% de desconto. Bom, é isso, só apresentar, hein? O bilhete novo da semana que vem, do sorteio da semana que vem, Rio de Prêmio. Esse é vermelhinho só pra lembrar aqui. Aqui, ó, o bilhete novo é esse que tá aqui na minha mão, tá vendo? Aqui, e já ó, tem esse. Ganhador na linha, Vivi. Opa! Vamos ver quem tá na linha aqui. Alô?